Can I be your superhero? Rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos dentro do Goiageira, Goiajão 85. Se liga no bagulhozão, o brabo. E hoje a gente vai dar aquele rolezão brabo. Vocês curtem pra caramba, aquele rolezão na quebrada de Voyage. Então já peço pra vocês na entrada do vídeo, olha o contagio chamando. Vamos deixando seu like, se inscreva no canal, ative meu sininho, compartilhe o máximo, rapaziada. Estamos quase batendo 14 mil inscritos, então fortalece essa caminhada. A gente já está um tempão já nessa caminhada, uns 4 anos e meio para 5 anos. Então eu conto com a presença de todos aí, fortalece demais o canal, mano. Compartilhe o máximo. Tá aquela partidona. Chama, fiote. Vamos gravar aquele carro vlog monstro. Nossa, pra sair daqui tá osso, hein, rapaziada. Tem um carro atrás, o Ford Ka tá atrás. E o Fiesta na frente, não tem sensor, mano. Sai daqui, a direção é um pouco dura, velho. Parado, você sofre um pouquinho. Falar pra vocês que não, tô mentindo mesmo. Bora dar um rolezão aí. É, rapaziada, já estamos aqui no carro vlog mesmo. Daquele jeito. Carro vlog pesado, Voyaginho quadrado, pra quem tava com saudade. Eu confesso pra vocês que eu tava com muita saudade de estar dirigindo esse Voyage quadrado. Pra quem não sabe, esse Voyage quadrado é meu. O Polo Sedã também é meu. E foi uma luta deixar esse carrinho desse jeito aqui. Foi uma luta também trazer o Polo pra garagem também. E hoje a gente tá com os dois aí, graças a Deus. Muita luta. Tô com o pneuzinho murcho ali do Voyage, que faz um tempinho já que a gente não sai da garagem com ele. Mas mesmo, que saudade, velho. Que saudade de estar dando aquele rolezão de Voyage quadrado. Carrinho é top demais, tá com os bancão de couro, rapaziada. O bagulhozinho tá brabo. Natalzão tá estralando aí, chegando. A gente tá gravando dia 24, não sei que dia que eu vou soltar esse vídeo aqui. Já já a gente vai gravar com o Polão também. O que é? É, mano, chamando. Então fortalece aí no like, rapaziada, que isso aí fortalece demais a gente nessa caminhada monstra. Pra quem tava com saudade mesmo aí, ó, os caras que é inscrito há um tempão já, bate aquela saudade, né? A gente chama, fiote. É engraçado, rapaziada, quando você sai com um carro antigo assim, as pessoas olham pra você assim com um olhar diferente, mano. Só falar, ah, mano, sai da frente aí, tio. Já mandou luz pra mim, pra me sair da frente. As mulheradas nem olha. Tchê, chama, fiote, você acha que eu tô ligando? Deixa as mulher aí pagar de louca aí, fiote. Nós é feliz. Voyage quadrado foi onde tudo começou. E pra chegar aqui não foi fácil, cara. Não foi fácil. Hoje a gente tá com Voyage, tá com Polo, quitadão aí, os brabo. Então isso aí, velho, é sem palavras. Dá aquele rolezinho do Voyage só pra tirar da garagem, né, mano? Só pra dar aquela aquecida no motor. Que faz um tempão que o bichão não sai da garagem aí, faz um tempo que tá parado. O carrinho tá filé ainda. Envelopei de fibra de carbono aqui, ó, no painelzinho, tá? O brabo. Tá com o volantinho da Surf. O carrinho tá da hora, cara. Mais pra frente aí, se tudo der certo aí, eu penso em mexer nele. Sim, colocar umas rodas, mudar o volante. É, colocar aquele volante lá dos carros turbo, tá ligado? Que os caras colocam agora. Hoje em dia aí que tem da Shunt. Tem vários aí vários modelos aí top. Colocar um turbinho aí, padaria aí, sei lá. Pode acontecer que sim, pode acontecer que não. Não sei o que vai ser. Mas né mesmo. Vou deixar no projeto.
chamando. Chama no girão cortando, fiote. O carburador dele não tá 100% ainda. Tem que dar uma mexida mesmo. Mas, falar pra vocês, mano, a hora. Fortalecendo o like aí, se inscreva no canal. Estamos trazendo vídeo sempre que a gente pode aí pra vocês. Então o máximo que vocês podem fazer aí tá fortalecendo aí, gente, nessa caminhada monstra. Voltamos com a posição aí das antigas rolezão de voyageira. Cara, que saudade que dá, velho, que saudade, mano. Quando a gente tava lá, naquele sufoco. Tipo assim, não é saudade, né, mano? Fala assim, saudade dos rolezão de carro vlog e voyagem quadrado. Mas naquela época a gente sofria demais, velho. Nossa senhora, não tinha dinheiro pra pôr álcool. Então era difícil a situação. Mas eu me lembro assim, cara, bate aquela lembrança de quando eu dava vários rolês de. Só tinha um voyaginho quadrado. Dava rolê todo dia com ele, tava sempre na ativa com ele. É, cara, umas lembranças braba. Só quem tá desde o começo aí lembra aí. Sabe da caminhada como foi difícil chegar. Foi difícil cada coisa que tá nesse carro, cada peça aqui foi sonhada há anos. Entendeu? Só quem sabe, mano. Foi fácil não, rapaziada. Chegamos, estamos aqui. Se Deus quiser, eu pretendo chegar muito mais longe. Se Deus quiser, eu vou lutar pra isso. Tô lutando dia após dia. A gente vai conquistar muita coisa ainda, rapaziada. Anota que eu tô falando aí pra vocês. Ainda vou estar montado numa Audi. Vou estar montado num baguizão ainda, vocês vão ver. Bolão. O brabo tá lá em casa. Sempre sonhei, pensei que eu nunca ia chegar e cheguei. Então eu acho que a gente pode ir muito mais alto que isso, rapaziada. E a gente vai chegar, se Deus quiser. Pode anotar que eu tô falando, a gente vai chegar lá no alto. Um dia eu quero estar dirigindo uma BMW, eu quero estar dirigindo um Audi. Eu sonho, cara, eu sonho e vou lutar pra conquistar, velho, esse baguizão. Pra trazer pro canal aí. Demorou mesmo. Tamo junto, rapaziada. Dá aquela esquentada aí no motor do voyageira. Daquele jeito. Olha aquela voltinha de lei. Relembrando aí as antigas. Eu tô com um projeto sim de trazer carro vlog de viagem sempre que eu puder, mano. Tá ligado? Aumentar os vídeos aí com viagem quadrado. Trazer uns dois por semana aí. Vamos ver o que vai dar. Vou tá ralando aí e vou tá trazendo, velho. Você vai ver. Tô com esse projetão em mente aí, então fortalece mesmo. É o que eu fico desanimado pra caramba e que não me anima a trazer vídeo assim, dois vídeos de voyage, dois vídeos de polo na semana, é que, cara, eu tenho. Vou pra 14 mil inscritos. Cara, esse vídeo não tá pegando nem 300 visu, cara. Isso aí desanima pra caramba eu, mano. Porque eu ralo pra caramba as horas que tô de folga, tá ligado? Salve mesmo. As horas que eu tô de folga. É, eu tô lá gravando, lá fazendo os vidão, fazendo os corre. Então o máximo que vocês podem fortalecer, cara, me ajudando aí, fortalecendo aí nas visu, cara, nos like, compartilhamento. Então é isso aí mesmo, obrigado por tudo, tamo junto. É nóis e fui, mano. Compartilha o máximo que vocês puder. My weakness comes and goes.